Oi, eu sou o Ranquino. E finalmente eu voltei das férias. Como é que vocês estão? Como é que foram o fim de ano de vocês? O meu fim de ano foi, no mínimo, eu engordei 5 quilos, no mínimo, né? Mas, depois de comer o meu coração fora, eu estou aqui feliz e revigorado. Aonde eu estava não estava tão frio, né? Não estava tão quente, perdão. Aqui está calor para um caralho. Eu estou quase mandando o sol embora. Tipo, vai embora, na moralzinha. Dá um tempo pra gente, por favor. Mas eu fiz bastante coisa nessas férias, né? Bastantes coisas que se resumem a descansar, comer e trepar, basicamente. E o que eu tenho a adicionar é que eu assisti algumas coisas, né? Porque entre comer, descansar e trepar, tem tempos em que você, né, para fazer algumas outras coisas. No caso, eu parei para assistir algumas séries. Eu assisti aquele filme Eternals lá da Marvel e eu sou suspeito a falar de filme da Marvel porque eu não gosto. Mas a pessoa que está vendo comigo Eternals, que é a minha digníssima, ela ficou entediada e foi jogar Pokémon Go. E eu falei, tá bom, vamos lá jogar Pokémon Go, né? Esse filme tá chato pra caralho, tipo, 2 horas de filme, chato pra porra. Daí eu falei, ah, mano, mas a gente já viu, tipo, metade do filme, cara. Vamos terminar de ver o resto, na moralzinha. Aí depois de algumas horas jogando Pokémon Go, a gente foi lá e, ok, tá, vamos terminar de ver essa bosta. E no final até que ficou muito bom. Muito bom no sentido de que o vilão final parecia um Regirock, né? Que no assunto Pokémon, Regirock é os Regis são um dos Pokémons mais estranhos que tem. Tanto que você pode procurar, é Regis Pokémon Cries, né? Que é o barulho que eles fazem, entendeu? Que no jogo Pokémon, de fato, o único Pokémon que fala o seu nome é o Pikachu, por questões legais. O restante dos Pokémons, eles fazem barulhos. Nenhum deles diz a porcaria do nome. Se você for ver no jogo, nenhum dos Pokémon fala o nome, mas nos jogos de Nintendo Switch do Pokémon, só o Pikachu fala o próprio nome. Eu acho que o Pikachu e o Eevee. Coitado do Charizard, mano. E no anime de Pokémon, o grito do Regirock é muito. O Regirock, Registeel e Regice é muito amaldiçoado, velho. Se eu fizesse alguma edição. Olha, SMG, Damage, não, não. Se eu fizesse alguma edição nos meus vídeos, eu gosto de postá-los mais perto do cru possível. Pra ter aquele sentimento de conversa, pra não ser aquele negócio, ah, não scriptei nada, vamos conversar e tal. Eu colocaria pra vocês o grito que esses Pokémon dão. É muito bizarro. Dá pra você morrer, filho? Jesus. Please. Olha. Uma Snibber. Não, obrigado. Eu também assisti Demon Slayer, que é aquele anime da Ufotable, que é um estúdio muito bom, né? Que tem uma qualidade absurda. Mas, olha, eu vou tirar o Band-Aid rápido. Eu não gostei da história de Demon Slayer. Por que será que eu não gostei da história de Demon Slayer? Porque é tipo um Naruto ruim.
assim o Naruto ruim? Porque os vilões de Naruto eram foda, pelo menos. O vilão principal de Demon Slayer é o Michael Jackson sequestrador, né? Como diz o imundo do SMzinho. Olha, mais dano. Explosão. É. Então, o imundo do SMzinho, que é um outro youtuber que eu acompanho, ele fez uma review de Demon Slayer que eu achei bem, bem no ponto, assim, entendeu? Que ele falou que o negócio é bom, mas os vilões são uma bosta. Eu concordo que os vilões são uma porcaria. Porque os vilões, eles são derrotados na conversa e... Não é na conversa, é aquela tropa... Eita porra! Um cara mandou, you should kill yourself now! Bom, ele, basicamente, o herói derrota o vilão na conversa, né? O que eu acho patético. E todo vilão, ele tem uma historinha triste, velho. Eu não tô afim de saber a história da buceta do vilão. Eu só quero ver o bicho descer a porrada em todo mundo, velho. A animação é incrível. Jesus Cristo, eu não tenho dano. Ah, eu tenho que carregar a bazuca de maneira. Cara, eu tenho zero dano, é isso mesmo? Ai, árvore antes. Deixa eu pegar mais um foguete aqui. Deixa eu fazer uma outra estratégia. A estratégia que eu gosto de chamar, se tudo der errado, spam granadas. Bom, os vilões, eles não têm eles não têm impacto, basicamente. Eles parecem super fodões, mas no fim das contas eles só são uns bostola. Tipo, pra quem não viu a parada e quem quer ver, aviso de spoiler, viu? Mas antes de eu soltar spoiler, eu já aviso. Só vale a pena pela animação. A animação é do peru. É simplesmente uma das melhores animações que eu já vi. Isso vai revolucionar. Tipo, você só vai ver a animação daquele jeito nos próximos, tipo, 10 anos, tá ligado? É, pelo que eu fiquei sabendo, eles gastam em torno de 80 mil dólares por episódio. Ou seja, a qualidade tá atravessando o teto. Porém, a história... Bom, enfim. Spoiler, tá? Tem um vilão lá que é logo no começo, no treinamento deles. Que... Ah, eu tô com a arma do Low Tier God agora. You should kill yourself! Now! E tipo... Então, do vilão, né? O vilão, ele comeu um monte de gente. Tipo, quanto mais... Ele é um demônio, ele comeu um monte de gente. Quanto mais gente o demônio come... Não nesse jeito de comer, se possível. Devorar, no sentido de papar, no sentido de almoço, entendeu? E quanto mais pessoas um demônio devora, mais pica o demônio, entendeu? Até aí tudo bem. Só que aí o cara, ele falou, não, eu comi mais de 15 pessoas, eu sou pica. É o primeiro demonião pica do negócio, entendeu? Só que aí, quando o herói foi bater no bicho, né? Rolou um flashback, mano. Rolou um flashback da vida do cara.
que não, eu fui abandonado. Aí veio o sequestrador lá e me transformou em demônio. Eu não tive escolha. Caralho, mano. Só mata o bicho, velho. Não interessa. E beleza. Aí o herói, ele derrota o vilãozão lá, o primeiro vilãozão. E ele vira o caçador de capiroto. Beleza, show. Daí... começa a ter um monte de bagulho de treinamento. Eu gosto de anime shonen, os negócios de treinamento. Boa, o Low Tier God, dá pra acertar aí, por favor? Now! E eu gosto em shonen, os personagens treinando. Entendeu? Aí na parte de treinamento eu não tenho nada a reclamar. Desculpa, gente, tô tentando mirar e falar ao mesmo tempo. Na parte do treinamento eu não tenho nada a reclamar, entendeu? Porque foi maneiro, foi inspirador, foi tipo... Você assiste o bagulho, você vê, nossa, dá vontade de ir na academia depois que você assiste. Acho que é pra isso que serve esses animes de shonen, é pra você se inspirar e fazer as paradas. Como ninguém é imune à propaganda, nem você que tá assistindo, que acha que é imune à propaganda, mas você não é. Se você assistir Demon Slayer e ver o personagem lá se superando, sei o que, você sentir vontade de se superar também, você vai resolver ir na academia, tá ligado? Porque, como eu disse, ninguém é imune à propaganda. Então, ficou ruim depois do treinamento. Porque depois do treinamento teve um mais demônio. Aí teve um incidente do cara que. Do protagonista, né? Que ele tem uma irmã que é demônio, mas é o demônio diferenciado. Sempre tem, né? Os protagonistas sempre tem alguma coisa diferenciada nos shows. Deixa eu matar esse cara, aí eu continuo, beleza, gente? Filha da puta. Nossa, minhas armas estão fazendo cosquinha nos caras. Enfim, vou continuar agora. Deixa eu usar a arma do Low Tier God aqui. E... tá. Aí, outra parte que eu não... vamos falar das partes que eu gostei, que as partes que eu não gostei tem um monte. Das partes que eu gostei tem pouco, então fica mais fácil. Parte que eu gostei, além do visual, tem muita... A trilha sonora é boa, os dubladores eu gosto pra caralho. Então já tem um mais aí, entendeu? Que todos os dubladores daquela parada, pelo menos nas vozes em japonês... Now! Eles... são tudo dublador que eu gosto. Só que uma coisa que o SMzinho falou que eu concordo: o protagonista é dublado pelo mesmo dublador que faz o Midoriya. Ou seja, o protagonista vai ser um bosta, né? Porque esse dublador só dubla boneco bosta. E o protagonista é um bosta, entendeu? Ele é ele é basicamente o espírito do shounen, o cara que nunca desiste, que faz tudo e foda-se, entendeu? É pra você se inspirar vendo o bagulho. E por ter um dublador que só dubla personagem desse jeito, fica meio repetitivo. Entendeu? O único dublador que eu não gosto é o do personagem principal, que é do Tanjiro lá. E ele que dubla o Midoriya. Eu gosto do trabalho que ele faz no Midoriya. Mas o Midoriya é um bosta também. Então você... Eu associei aquela voz a um personagem que é um bosta e eu não consigo mais desassociar, entendeu? Agora, uma coisa que é sensacional no Demon Slayer: a direção de arte. Puta que pariu! Que negócio foda! Dá vontade de você ser um artista pra fazer algo tão foda quanto aquilo. A direção de arte daquele negócio é sem precedente, é uma sacanagem. Parece que a Ufotable tem dinheiro infinito pra fazer aquela animação, de tão boa que é. Eu tenho que matar todos aqui, né? E outra parada que...
Peraí, deixa eu pensar. Eu tô pensando enquanto jogo. É difícil. Eu tenho um cérebro só. Eu não sou igual ao sequestrador que tem três cérebros lá. Sim, o vilão, ele tem três cérebros. Ele tem um cérebro na cabeça, um no peito e um na barriga. É bugado, porque ele é um demonião. Achei. Deixa eu pensar. Pronto. Morra, puta. Espera aí que eu estou a pensar ele. Como é que eu abro aqui, mano? Será que eu tô perdido? Será que eu sou burro? Ou será que eu sou os dois? Enfim. Deixa eu terminar de falar de Demon Slayer antes que eu fique de saco cheio. Já são 15 minutos falando de Demon Slayer e nada. Ah, é por aqui por cima. Não. Então, a direção de arte é sensacional. Isso eu já falei. Porque, puta merda. E se você pegar e analisar os personagens friamente, que é uma coisa que eu não aconselho que você faça em hipótese alguma, em nenhuma obra que você esteja assistindo, porque isso vai cagar a obra pra você, você vê que todos os personagens são iguais. É, todos eles são... É, motivação, não sei o que, vamos lá, eu tenho um passado triste. Oh não, eu tenho um passado triste, minha vida é uma bosta, mas daí eu peguei na espada, eu virei um caçador de capirota e agora minha vida é foda, não sei o que. Sabe, todo mundo tem a mesma história, todo mundo tem o mesmo background, você fica aí, você acha isso chato, né? Pelo menos eu acho isso chato. Se você é uma pessoa mais superficial, o que eu acho que é sensacional, que eu adoraria ser uma pessoa menos analítica pra curtir mais as coisas. Eu estou andando em círculos, né? Sim, eu estou andando em círculos. É, eu adoraria ser uma pessoa menos analítica, porque aí eu ia gostar mais da coisa e ser menos pau no cu, entendeu? E se você for menos analítico e só querer se divertir, assiste Demon Slayer, o bagulho é bom. É uma animação pica. Mas o vilão principal é um sequestrador, né? O Michael Jackson sequestrador, que é o Muzan Kibitsushi. Se você quiser procurar, se você quiser ver o vilão principal do Demon Slayer, procura lá, Muzan Demon Slayer. Pronto, aí você vai achar o sequestrador, né? E todos os personagens são iguais. É disso que eu não gosto. Agora, a parte que eu gosto eu já falei. Bom, vamos continuar aqui no Brotherlandia. Eu estou perdido, não estou? Sim, eu estou perdido. Ah, e falando uma parada de eu ser muito analítico, tem um show da Netflix chamado 13, né? Que o meu problema de ser muito analítico das coisas, até mesmo chato, não é analítico, vou falar a palavra certa. O meu problema de ser chato pra caralho, né? De eu ser uma pessoa chata, insuportável, é que... Será que bugou mesmo essa porra? Eu esqueci de apertar algum negócio. Bom, de ser chato pra caralho, é que é o seguinte, eu acho que eu vou dar reset aqui, mano, porque não é possível que essa porra tenha... Não queira abrir pra mim. Yep, eu tenho que ir pra cá e não tá abrindo. Pera aí, save kit. É que eu tava assistindo 13 com a minha digníssima. 13, né? E é um show do folclore filipino, entendeu? É de umas bruxas filipinas. Beleza, é uma animação daorinha e tal, mas tava jogando tanta informação na minha cara, velho. Mas tanta informação na minha... E não explicando nada. Primeiro mostrou, eu sou a filha de um cara que era fodão, um policial espiritual do caralho, que resolve crimes espirituais do caralho. E que isso e aquilo, saca? Tipo, eu falei, pô, maneiro. Aí eu achei que ia aprofundar nisso. Aí não aprofundou. Aí mudou de assunto. Aí voltou pros tempos onde ela tá adulta. Ah, agora eu estou no lugar do meu pai resolvendo essas tretas
porque eu preciso manter o equilíbrio entre o mundo espiritual e não sei o que eu tá falando. Maneiro, show, você tem que manter o equilíbrio entre o mundo espiritual e beleza. Mas o que que tá ameaçando esse equilíbrio? Aí mostra uns caras lá roubando gente, aí mostra uns assassinatos. Aí no episódio seguinte mostra ela resolvendo esses assassinatos. Aí ela aparece pra um cara lá e o cara fala: "Oh, pequena atriz, então você veio aqui, não sei o que, nos meus problemas e não sei o que lá." E eu, tá, mas qual o problema? Ela não falou que caralho tá ameaçando o universo, não sei o que lá. Ela, você sabe que eu não sou como meu pai, mas eu nem sei como que seu pai era, velho. Você só mostra uns flashbacks dele sendo exatamente igual a você. Aí o cara, oh, mas pequena atriz, se você interferir agora, os contratos, não sei o que. Mas o que são os contratos, velho? Não explicou porra nenhuma. Pera, a gente tem que entender do que eles estão falando assim, sem eles explicarem nada. Isso no episódio 2, tá? Aí, no episódio 3, né, tipo, ela resolve uns crimes lá, deu uns flashbacks do pai dela. Ela tem dois Anunnaki, tem dois alienígenas com amigo dela lá, que não explica também o que é dois guarda-costas. Aí no episódio 3, mostra o pai, começa com um flashback do pai da mulher, beleza, ok, vai explicar agora o que é o pai da mulher, né? O que o pai da mulher fez pra morrer, porque o pai da principal, ela morreu. Se você tá achando isso confuso de entender, cara, eu tô fazendo o meu melhor. É toda a informação que foi me dada. E eu falei, caralho, mano, finalmente vai mostrar o que o pai dessa mulher faz, né, mano? Por que que ele é tão, tão zica? E só mostra ele chegando na cena de um crime, com os dois capangas do pai dele. Aí chega a filha e fala, eu posso resolver esse mistério. Aí ela faz a magia lá e é só isso. Ela faz a magia, aí ela fala, olha, eu acho que é isso. Aí o pai dela fala, estamos na pista certa. Aí um dos capangas do pai dela vira um lobisomem. E o outro também, um vira um lobo branco, outro vira um lobo preto. Eles saem correndo, eu falo, mas que porra é essa, velho? Que tá rolando? E no fim das contas, é só esse flashback mesmo, é pau no teu cu, você não vai entender nada. E, mano, eu estou andando em círculos, eu não sei onde é que eu tô. Mas é isso, eu falei isso pra minha mulher, eu falei, caralho, que merda, velho, os caras não explicam nada e não falam de porra nenhuma. E eles esperam que você adivinhe o que essa filha da puta tá falando. E eu não sei porra nenhuma do folclore das Filipinas. A única coisa que eu sei do folclore das Filipinas é do Tiki Balang, velho. Tiki Balang é um homem cavalo, mano. É um lobisomem, só que cavalo. Essa é a única coisa que eu sei do folclore das Filipinas, velho. Aí me aparece no episódio 3 um Tiki Balang. Eu falei, caralho, finalmente alguma coisa que eu conheço, velho. Um Tiki Balangão brabo. E quando vai ver o Tiki Balang tem uma hierarquia que não é explicada, que o pai do Tiki Balang não quer mais. Mano, chega. Eu falei pra minha mulher, bebê, bora parar de ver essa porra? Porque puta que pariu, eu não tô entendendo nada, ninguém tá explicando porra nenhuma. Aí eu comecei a apontar o que tava rolando de ruim, né? Tipo, olha lá, que é essa porra? Quem que é esse cara? Por que ela tá sendo atacada? Mostrou, explicou que porra é essa, não sei o que, não sei o que lá. E ela falou, realmente, e parou de assistir. Mas eu acho que ela tava curtindo a parada, né, porque é uma animação daorinha. E eu estraguei tudo, entendeu? Por ser muito analítico. E eu acho que eu estou perdido. Esse episódio não adicionou em nada na vida de vocês. Eu vou descobrir como é que passa dessa parte, porque eu tô falando e jogando ao mesmo tempo. E o meu cérebro, ele já é liso. Como... Ele é liso como uma folha 4.
se eu não presto atenção ainda no ao meu redor, fudeu. Não, mas eu vou continuar, eu acho que eu achei o caminho. Eu tenho que encontrar inimigos. Deixa eu pegar a arma do Low Tier God aqui. You should kill yourself. Achei. O mapa tava me trolando. Brabo. Vocês viram, né? Vocês viram, né? O mapa que me zoou. Now! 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 Eu vou continuar um pouquinho mais aqui. Cadê os outros caras? Engineer Gaming. Ok, eu preciso de armas novas. Bom, eu vou ficando por aqui, porque eu falei demais e fiz de menos, né? Vocês estão me entendendo? E se o arquivo ficar muito grande, o YouTube vai encher meu saco, como ele já encheu. You should kill yourself now! Merda, errei. Now! Now! Merda. Enfim, eu vou acabando por aqui. Até semana que vem. Eu perguntei pro povo da Elite quais os pokémons favoritos deles. Só metade me disseram, né? E se vocês puderem ir no vídeo deles e perguntarem o pokémon favorito deles, por favor, viu? Obrigado. E é isso aí. Até mais! Oh.